Oi, vamos mais um pouquinho de matemática? Nosso assunto é muito legal. Subtração. Subtração tem a ideia de diferença, tirar, né? Então vamos lá para o próximo exercício. Nós vamos na página 174 e 175 hoje. Página 174 diz assim: leia o texto a seguir e responda às questões. Cada brasileiro produz, em média, 383 quilos de lixo por ano. O norte-americano produz diariamente 2,3 quilos. Isso corresponde a 840 quilos por ano. Isso aí foi tirado aí desse endereço eletrônico, tá vendo? Letra A. Qual é a diferença entre a produção anual de lixo de um cidadão brasileiro e de um estadunidense? E a letra B. Em sua opinião, 383 quilos, quase a metade, é pouco lixo para uma pessoa produzir em apenas um ano? Então vamos primeiro para a letra A. Como é que a gente faz para fazer a diferença? Dê pause, resolva e daí você vê minha resposta, tá bom? Olha lá, a diferença sempre você pega o valor maior e tira o valor menor. Então, 840 menos 383 é igual a 457 quilos. Vamos ver com o material dourado? Ó, 840. Olha aqui, ó, já peguei para adiantar, tá bom? 800 são oito plaquinhas, ó. Oito placas. Pode contar aí que dá oito. E 40 são 40 barrinhas. Eu tenho que tirar 383. Lembra que eu falei para você que dá para fazer de várias formas? Só que a melhor é se você sempre mexer primeiro com as unidades. Tem unidade aqui? Não. Então, como eu não tenho unidade, a primeira coisa que eu tenho que fazer é transformar, desagrupar essa barrinha que tem 10 quadradinhos em quadradinhos mesmo. Olha aqui, ó. 5 mais 5. Você observou que eu tirei já a barrinha e substituí? Então, aqui eu tenho que tirar 3, ó. Já tô tirando o 3 desse 383 aqui embaixo, ó. Agora eu preciso tirar 80, mas eu só tenho 30. Não dá para tirar. Então, na verdade, eu faço a transformação. Só que presta atenção. Se eu quero tirar 80 e aqui tem 100, quanto que sobra? Só 20. Então, eu posso tirar e deixar só 20. Professora, tem outro jeito? Tem. Você pegar e transformar em 10, pôr aqui tudo junto e tirar as 8. Só que se eu sei que aqui tem 10, eu tenho que tirar 8. E se eu sei que 10 menos 8 é 2, eu posso pôr direto 2 aqui, tá? Só se você tiver certeza. E agora eu tenho que tirar 300. Olha aqui, ó. 300. Quanto sobrou? 400. E 57. Viu como isso não é complicado? E agora, em sua opinião, 383 quilos, quase meia tonelada, é pouco lixo para uma pessoa produzir em um ano? Você sabe que conta que eu faço aqui? Eu faço assim, ó. Nós temos 365 dias no ano, não é? Então, 383 é mais. Então, quer dizer que todo dia eu tenho que produzir pelo menos 1 quilo de lixo. Você sabe o que é 1 quilo de lixo? Porque um saquinho é leve, né? Não é pouco, não, gente. Mas os Estados Unidos é um exagero, né? 840. Sabe o que tem a ver com o país ser capitalista, consumista ou não? Os países mais pobres produzem menos lixo. Sabe por quê? Usa 5 R's da ecologia: recusa, repensa,
reutiliza, recicla. Me faltou um que eu não lembro. Vou continuar. Complete os espaços de modo correto e depois confira os resultados com a calculadora. Também, um pause, faz que eu volto para a gente conferir, tá bom? Muito bem. 33 menos 3. Esse é muito fácil, né? Eu já vou pegar aqui direto, ó. 33 menos 3. 30. Esse foi muito fácil. 126. 126 menos 17. Aqui não dá para tirar 17, porque só tem 6. Então, eu tenho que tirar 7 daqui, tá? Se aqui tem 10, eu tenho que tirar 7, eu posso só pôr os 3 que sobraram. Cálculo mental, isso. E agora, eu tenho que tirar 10. Eu tiro aqui. Quanto sobrou? 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 109. Vamos ver esses dois, se a gente já acertou? A gente já acertou, hein? Olha lá, 30 e 109. Mas agora, na coluna do meio aí, que é a letra B e E, tá dizendo assim, 315, não tem esse número 213 ainda no exercício, né? 102. Como é que eu faço essa conta? Eu pego o 315, tiro 102 e o que sobrar é o que dá. E no caso aí deu o resultado de 213. Mesma coisa a letra E. Pego 115, tiro 101 e o que sobrar é o que ficou. Vamos fazer só esse do 115? Olha aí, ó. 115. Opa, tá fugindo aí. E eu tiro 101, ó. Eu tiro o 100 e tiro 1. Quanto sobrou? 14. É o resultado, 14. Muito bem, agora a letra C é uma regrinha da matemática. Se você tem uma conta de menos, a conta que é a parceira, ao contrário, é mais. Então, aqui é menos. Se eu faço essas duas coisas, um menos o outro, eu posso juntar esses dois que vai dar esse resultado. Vou te mostrar isso na prática. Ó. Eu coloquei aqui o último número, 298, ó. 200, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90. E aqui tem 8, 298. Tá vendo? Ó, 4 mais 4, 8. E se eu juntar 127, ó, junto mais 100, mais 20, mais 4... E mais 3. Bem, o que não pode é ficar mais do que 9 em cada casa. Então, toda vez que você juntar 10, você tem que transformar. Olha o que é que está acontecendo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Juntou, é obrigado a transformar. Transformou numa barrinha. Agora pode ficar, ó. Quanto sobrou aqui? 5. Aqui, mesma coisa. Vamos contar quantos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Juntou, transforma e põe mais uma. Então, a resposta fica, ó, 425. Se eu tirar desse número aqui o 127, vamos ver? Primeiro, eu tenho que tirar, lembra, sempre começa da unidade, por mais que tem como fazer de outro jeito. Mas o melhor é começar da unidade. Dá para tirar 7 aqui? Não dá. Então, eu faço transformação. Transformo, ó. 5. Mais 5. Agora, eu tenho que tirar 7. 4, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos ver quanto sobrou. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8.
Agora eu tenho que tirar 20. Não dá, só tenho um. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar esse daqui e fazer a transformação, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora eu tenho que tirar dois. Dois. E aqui eu tenho que tirar um. Vamos ver que número que deu? 200. Vou organizar para poder contar direito, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 298. Você viu que uma conta de tirar e pôr, ela é o contrário uma da outra? Por isso que a princípio eu falei para vocês que a matemática tem disso, de você ter uma conta parceira da outra. Se você está vindo com menos, você pode voltar com mais. Isso a gente chama de prova real e é muito útil quando a gente não pode errar a conta. Mas a letra F já teve no nosso livro, porque é uma pegadinha para nós. Aqui ele dá o resultado, mas não dá nenhuma das parcelas, nem o minuendo, nem o subtraindo. Como que eu vou conseguir fazer a conta? Não dá, por isso que ela vai ficar em branco, tá? Não tem condição. Olha lá o texto. Silas e Adriano estão tentando resolver mentalmente algumas operações de subtração. Observe como eles fizeram. 425 menos 123. E 425 menos 362. Vamos ao primeiro caso. 425 menos 123. Eles pegaram e arredondaram com 2, ó. Esse 3 aqui, para ficar igualzinho, eles puseram 2 aqui. Aumentaram 2. Então, eles colocaram 425 mais 125. Ó, 25 não é igual? Já joga fora 25 e já tira 100. Sobrou 300. Mais o 300, como eles deram 2, eles que era para tirar e não tiraram, eles acrescentam no final. Deu 302. Ó, o outro caso. Ó. 525 menos 362. Ele pegou e retirou 4 dezenas do subtraindo, ó. Em vez de 62, ficou 22 e guardou essas 4 dezenas na cabeça, tá vendo? E daí ele tirou 425 menos 322. 25 tirando 22 é fácil, sobra 3. 400 menos 300 também é fácil, 100, 103. Só que lembra que ele não descontou o 40? Agora ele vai descontar o 40, ó. 103 menos 40, 103 menos 40, 60 dá 63. Você viu que tem muitas maneiras de usar o raciocínio? É legal se você ficar na sua cabeça pensando como você consegue chegar no resultado de maneira diferente. Isso vai fazer seu cérebro fortalecer e você ficar muito inteligente. Página 175. Sem usar o lápis, papel ou calculadora, só na cabeça, resolva as operações. Dá um pause, resolva as quatro. Pode anotar o número, mas sem fazer a conta, para a gente conferir junto, tá bom? Dá pause. Beleza? Então vamos lá. 413 menos 222. Quanto que dá o resultado? E daí, como foi seu cálculo mental? Resultado bateu, ó. 413 menos 222, 191. Letra B. 259 menos 223, 36. Letra C. 679 menos 508, 171. E letra D, 154 menos 121, 33. Como é que você fez essa conta? Conta para mim, tenta lembrar aí. Você gostou primeiro de inteirar número? Ou você fez a troca? Você sabe que é importante refletir nisso,
Porque é aí que você desenvolve seu cálculo mental, tá bom? Vamos para o próximo exercício. Se adicionarmos um valor ao subtraindo, quer dizer, aumentando o valor, teremos que adicionar esse valor ao resultado ou à diferença na mesma ordem. Do mesmo modo, se tirarmos um valor subtraindo, também teremos que retirar esse valor do resultado ou da diferença da mesma ordem. Então, se você mexer em cima, você tem que completar com o que você fez em cima e embaixo, né? Olha lá. Observe como o Guilherme subtraiu 25 de 58. E Paula subtraiu 117 de 334. Eles usaram o ábaco de pinos e o quadro valor de lugares. Olha aí a Paula agora como ela fez a conta dela. E ela está dizendo, não é possível tirar 7 de 4. Então, ela tirou o 7 da dezena, percebeu? É, ela fez a troca, ela pegou uma dezena e substituiu trocando por 10 unidades. Entenderam como que é fácil? Então, tá bom. Um beijinho e até mais!